E no vídeo de hoje nós vamos fazer mais uma análise de currículo para vocês aqui, onde eu vou analisar na tela do meu computador três currículos e vocês vão entender o que de fato deve e o que não deve ter no seu currículo. É muito importante que vocês acompanhem esse quadro aqui no canal para aprender como deve fazer um currículo da maneira correta e, consequentemente, impressionar os recrutadores na hora de uma seletiva. Então, presta muita atenção no vídeo, já deixa o seu like quando começar a vinheta, porque quando eu voltar já vamos fazer a análise. Roda a vinheta pra gente começar. Antes de eu iniciar o conteúdo raiz do vídeo, presta muita atenção. Se você ainda não conhece o nosso site de cursos grátis, o papcursosonline.com.br, o link está aqui na descrição. Galera, como funciona esse site? É muito fácil. Você tem mais de 30 opções de cursos gratuitos e você só paga pelo certificado se você quiser. Atualmente o preço certificado é R$39,90. Porém, eu vou te dar um cupom de desconto para você que acompanha o nosso canal. Cupom primeira vez e o teu certificado vai cair de R$39,90 para apenas R$24,95. Então não perde tempo, vai lá e adquira o teu certificado, tá bom? Aproveite ao máximo. Vamos para a tela do meu computador, onde eu vou analisar três currículos no vídeo de hoje. E no vídeo de hoje nós vamos analisar o currículo do Jocinei Santos Maricaúna, ele que é da cidade de Manaus, do Diego Costa, ele que é da cidade de Tomé Açu, Pará, e da nossa amiga Mariana Carla da Silva, que é de Recife, Pernambuco. Como nós somos cavalheiros aqui no nosso canal, vamos começar pelas damas, né, galera? Mariana Carla da Silva, ela começa aqui colocando foto em currículo, já chegou chutando a porta. A gente não coloca foto em currículo, tá, pessoal? Só se a empresa solicitar, tá bom? Minha Mariana, então, se na observação da vaga tiver lá enviar currículo com foto, você manda currículo com foto. Se não tiver, você não manda currículo com foto, certo? Manda sem foto mesmo. Aí colocou os dados pessoais por aqui, o objetivo dela à disposição da empresa, ou seja, não sou bom em nada, qualquer coisa serve. É isso que o objetivo dessa forma tá querendo dizer. Tem que ser claro qual é a área que você quer trabalhar naquela empresa, atuar na área de atendimento ao cliente da empresa, atuar na área de vendas da empresa, atuar como operador de caixa na empresa, atuar como auxiliar administrativo da empresa, atuar como auxiliar de limpeza na empresa. Especifica qual é a área que tu quer dentro daquela empresa, atuar como gerente, atuar como motorista, atuar como frentista, certo? Especifica. Escolaridade, ensino médio completo, cursos, informática e atendente de farmácia, experiências profissionais como vendedora de 8 de 2022 até o momento, vendedora porta a porta. Cara, um currículo muito fraquinho da nossa amiga Mariana Carla. Me preocupo com esse tipo de currículo. Não tem como gerar interesse nas empresas que têm boas vagas de emprego nesse currículo. Não tem como ela se destacar com um currículo dessa forma. É muito importante que a Mariana tenha várias qualificações de currículo dela para poder mostrar para a empresa que ela é preparada para determinadas funções. Porque se o cara for, quer uma boa vaga de emprego ali na parte de vendedor, vai ganhar 2, 3 mil reais, ela não vai conseguir entrar numa seletiva em primeiro assim com um currículo desse, tá? Eu acho muito difícil isso acontecer. Então, Mariana, recomendação para você: fazer mais cursos, certo? Use e abuse o site Papo Curso Online e faça o seu currículo seguindo as orientações que eu te dou nesse vídeo que tá aqui abaixo na descrição. Como fazer um currículo passo a passo, você pega aquelas dicas ali e segue aquela estrutura, tá bom? Nossa próxima análise: Jocinei Santos, 19 anos de idade, Manaus, atuar na área de atendente, tá vendo? Tá específico o objetivo desse, é especificidade, isso é muito bom. Esse é o modelo de currículo que a gente utiliza aqui no canal. Formação acadêmica, ensino médio completo, formação complementar, operador de caixa, atendimento ao cliente, telemarketing, técnica de vendas, show, quatro cursos. De julho de 2021 agosto de 2022, ele trabalhou no mercadinho e panificadora Chequinar, operador de caixa. E de setembro de 2022 a junho de 2023, mercadinho e panificadora Chequinar, auxiliar administrativo. Então você inverte esse aqui, ó. O mais recente vem primeiro, tá bom, Jocinei? Esse daqui vem pra cima. Então ele trabalhava como operador de caixa e ele foi promovido pra área de auxiliar administrativo. Tá vendo aqui, ó? Isso é muito bom, tá? A empresa promoveu ele. Ou seja, é um cara que tem potencial. Tem uma total disponibilidade de horário para trabalhar na empresa. Ou seja, ele saiu recentemente e tá buscando uma outra oportunidade. Jocinei, recomendação para você: fazer mais cursos. Quanto mais cursos você puder complementar aqui, vai ser melhor para você, beleza? Atendimento ao cliente, você já tem, né? Vendas aqui cairia bem, marketing cairia muito bem, oratória cairia bem, marketing pessoal também, certo? Só você realmente deixar o currículo mais robusto para despertar mais interesse no recrutador. Eu falo isso para vocês, turma, porque foi o que funcionou para mim, sabe? E funciona para vários alunos mentorados nossos. Quanto mais cursos eles têm no currículo, mais fácil é para conquistar um emprego. Então é importante que você siga essa estrutura. Diego Costa começou aqui com o currículo Vitae,
não precisa colocar isso aqui no currículo. Colocou foto em currículo também, certo? Aí ele vem com os dados pessoais aqui, ó. Possui todos os documentos necessários em ordem para serem apresentados assim solicitado. Também não precisa colocar isso. Todo mundo que vai mandar um currículo tem que ter as documentações necessárias, obviamente, né? Aí colocou aqui o objetivo. Há um novo cargo na conceituada empresa, tem facilidade de aprender, tá total. Um objetivo genérico que não falou qual o cargo que quer. É, trabalhou como repositor de mercadorias, alimentador de linha de produção, repositor de mercadorias, porteiro, formação acadêmica, só tem um curso. E, cara, um currículo bem básico, nosso amigo Diego. Precisa, de fato, se ele quiser, né, Diego, se você que tem interesse em trabalhar em alguma área específica, você tem que preparar o seu currículo para essa área. Se você não tiver uma função afunilada ali com vários cursos naquela área, cara, fica difícil você ingressar no mercado de trabalho em boas oportunidades, entendeu? Você vai poder, claro, né, trabalhar em alguma coisa, você vai pegar peso ali, tipo repositor de mercadoria, estoquista e tal, né? Esse tipo de trabalho você vai, claro, poder trabalhar, porque isso depende mais da tua disposição como pessoa do que do teu nível técnico, teu conhecimento. Mas tu quer trabalhar na parte onde tu usa muito tua mente, né? Essa parte de vendas, negociação, né? Se tu quer trabalhar, por exemplo, a parte administrativa, ali tem que ter qualificações para essa área, beleza? Mas recomendação seria você assistir ao vídeo que tá aqui abaixo na descrição, como fazer um currículo passo a passo e montar o seu currículo naquela estrutura, ok? Essa aqui seria as minhas recomendações para você. E claro, não esquecendo, você, se quiser atuar numa área melhor, você precisa se preparar para essa área, cara. Sem qualificações, realmente fica bem difícil você conquistar empregos de qualidade, tá bom? Essa aqui é a recomendação que eu te dou. Turma, análise concluída com sucesso dos três currículos. Quero pedir a você, se você gostou do conteúdo do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nem o conteúdo dos próximos vídeos, tá bom? E claro, envie esse vídeo para seus amigos e conhecidos que estão desempregados, para que as pessoas possam conhecer o nosso canal também, consequentemente essa pessoa vai te agradecer por isso. Você vai ser um anjo na vida dela por isso, tá bom? Vou ficando por aqui. Aquele abraço, até o próximo vídeo.